Oi, pessoal, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos a esse vídeo. Hoje eu resolvi vir aqui, tá, para falar sobre o Golden Beauty. Se você tem dúvidas se realmente funciona, se vale a pena você comprar, eu te convido a ficar até o final desse vídeo. Então, pessoal, o Golden Beauty é um suplemento em cápsulas, tá, que veio para auxiliar várias mulheres e homens a estar deixando a sua pele mais bonita e mais saudável. Vai trabalhar ali retardando o envelhecimento precoce. Então, se você que está assistindo esse vídeo, infelizmente, está sofrendo de rugas, marcas de expressões, pé de galinha, celulites, estrias, saiba que ao utilizar, fazendo um tratamento certinho do conforto da sua casa com Golden Beauty, você vai sim conseguir se livrar desses malefícios que infelizmente acontecem, né, com o passar dos anos na nossa pele. Isso acontece por muitas das vezes, tá? Porque o nosso corpo para de produzir colágeno e ácido hialurônico na quantidade certinha. Então, começando a utilizar suplementos que são 100% naturais, como o Golden Beauty, tá? Você vai sim conseguir estar deixando a sua pele saudável, livre de rugas, marcas de expressões e pés de galinha. A maneira certa de utilizar Golden Beauty para de fato ter ótimos resultados são 2 cápsulas por dia. E aí você pode estar fazendo de acordo com a sua rotina, só não pode se esquecer que são 2 cápsulas por dia, de preferência uma na parte da manhã e outra na parte da noite. Ele é 100% natural, não causa nenhum tipo de efeito colateral. E uma coisa que me chamou bastante a atenção é a garantia estendida desse produto, tá? Você pode comprar, começar a utilizar, e se por algum motivo você não gostar ou achar que não estava funcionando, o que eu acho bastante difícil de acontecer, tá? Você pode ainda assim entrar em contato com o fabricante e solicitar o seu reembolso. Ele chega rapidinho na sua casa, tá? Mas vai depender também do estado onde você mora. Se você mora mais na região sudeste, rapidinho que ele chega mesmo. Ele é muito bom, não causa nenhum tipo de efeito colateral. Você só tem que se atentar também no site correto para comprar, porque ele não é vendido em Mercado Livre, OLX, Marketplaces que tem por aí, nenhum desses outros locais. Somente no site do fabricante você consegue comprar o Golden Beauty, tá? O original. Pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero verdadeiramente ter ajudado vocês com essas informações. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, eu te convido agora a estar acessando o site oficial do Golden Beauty para ver lá mais relatos e mais depoimentos. Um beijo e até mais!